bem-vindos ao programa Vitrine desta terça-feira, isso mesmo, olha só, minha gente, terça-feira, 15 de março, um ano do programa Vitrine. E assim como a gente comemora os aniversários dos nossos bebês, nossos filhotes, com uma festança, né? Quando eles fazem um ano, geralmente é assim, né? É claro que a gente vai comemorar o aniversário do Vitrine também. E você aí de casa vai vir junto com a gente, vai ficar juntinho, pertinho com a gente. E olha, vai ter evento, vai ter muita coisa boa e, olha, se bobear vai ter até mais de um evento. A gente está aqui programando um monte de coisa. Mas para começar, já convido você a ficar ligadinho que vai ter um evento no dia 20, domingo. Isso mesmo, domingo a gente vai comemorar o aniversário do Vitrine junto com o aniversário do Alan Magalhães. Vai juntar tudo, fazer uma mistura, que vai ter muita música, muita novidade para você. Então já fica esperto, fica ligadinho nas redes sociais que a gente vai passando as informações devagarinho, porque, né, por conta da pandemia não pode ter aglomeração, né? Então a gente tem que fazer assim devagarinho para ver quem é que vai, quantas pessoas vão, né, poder, né, estar presentes, enfim. Mas vamos comemorar, porque hoje é dia de comemorar e, principalmente, né, dia de agradecer. E aí eu começo agradecendo a quem me trouxe para a Teresópolis TV, que foi o Marcão. Um beijo, Marcão. Nossos agradecimentos infinitos. Agradecer ao Marcelo Rosa, que está sempre aqui fazendo a edição, arrancando os cabelos junto comigo. Ah, meu Deus! Né? Ao Denerval, enfim, a todo mundo que faz parte, né, desse processo todo que é a Teresópolis TV, porque uma TV não é nada fácil. Um beijo para minha querida Andréia, que está lá sempre, lá na Secretaria da Teresópolis TV, atendendo a gente, falando, batendo aquele papo gostoso, enfim. É tanta gente, ao Wallace também, que coloca lá os programas para rodar no Facebook também, enfim. É tanta gente, né, para agradecer a tanta gente, mas durante a semana a gente vai falando por aqui, porque eu acho que é muito importante a gente agradecer, sim, a toda aquela pessoa, qualquer pessoa, toda pessoa, né? Não é qualquer, são pessoas especialíssimas, porque elas acreditam em você, elas te dão aquele apoio. E hoje em dia, como é difícil, né, a gente trabalhar com a confiança, a gente trabalhar, acreditar no sonho de alguém, né? Isso tudo deve ser mais difundido, mais feito. Vamos acreditar, vamos abraçar. Eu sei que você vai dizer que nem todo mundo é confiável, que de vez em quando alguém passa a perna, que de vez em quando alguém apronta aquela coisa assim bem feia com você. Mas não é por causa de uma ou duas ou três pessoas te prejudicando que você vai deixar de correr atrás dos seus sonhos. Respira fundo, sacode a poeira, dá a volta por cima, como diz o versinho, e vá. Corre na frente, que atrás vem gente, né? Corre, faça o seu, faça a sua parte, continue tentando. Porque, assim, pessoas que vão fazer, infelizmente, essas coisas vão ter sempre. Mas se você desistir, e aí? Quem perde? É você que perde. Então, vamos agradecer sempre a todo mundo que abraça, que apoia, que acredita, que está ali juntinho com você a tempo e a hora, que vai na onda das suas ideias, mesmo que sejam meia malucas. E principalmente você, acredite em você, acredite que você pode chegar lá e você vai chegar, tá? Se inspire. Aqui no programa Vitrine, mais de 200 pessoas já passaram contando as suas histórias, contando as suas experiências, falando dos seus sonhos. E olha quanta gente mostrando o seu sonho realizado. Seja publicar um livro, seja fazer uma música, seja ganhar um prêmio, enfim. Olha quanta gente que está realizando o sonho, sim. Então, se esse povo todo consegue, você também consegue. Depende principalmente da sua vontade, né? Tem um amigo que diz que a dificuldade que a gente tem para fazer alguma coisa é para o universo saber se você realmente quer fazer aquilo. Então, às vezes, a gente tem tanta dificuldade, meu Deus, acho que eu não vou conseguir, não vou fazer mais. Mas toda dificuldade vem para te mostrar, será que você quer mesmo isso? Porque se você quiser mesmo isso,
né, fazer essa, o que você está pensando, o que você está sonhando, você vai atravessar aquela dificuldade, sim. Então, bora, porque tem muito vitrine aí para você ainda. E vamos, é claro, para a previsão do tempo. E hoje, 15 de março, parabéns para o vitrine. Terça-feira, mínima, não, a máxima vai para 27 graus e a mínima 18 graus. Sol com muitas nuvens, pancadas de chuva à tarde e à noite. E amanhã, quarta-feira? Amanhã, quarta-feira, dia 16 de março, a máxima fica em 28 graus e a mínima 20... E eu acho que eu falei errado, vamos lá, vou repetir, tá, gente? Máxima 28 graus, mínima 21 graus. Sol com algumas nuvens e chove rápido durante o dia e a noite. Então tá aí, previsão do tempo desta terça e quarta-feira, que a gente se embola um pouquinho para falar, porque programa é assim, né? A gente vai falando, vai se atropelando de vez em quando, porque é tanta coisa ao mesmo tempo. E olha como tem novidade essa semana para vocês, hein? Então fica ligadinho, compartilha esse programa, porque tem muita coisa. E pra gente não perder o fio da meada, vamos lá para hoje é dia de quê? A gente começa com o dia da escola, isso mesmo, o dia da escola é comemorado anualmente em 15 de março no Brasil e essa data celebra uma das instituições de maior importância para a formação educacional da população, a escola. É na escola que o indivíduo aprende e põe em prática vários conceitos essenciais para manter uma vida em sociedade. Além disso, também é na escola que as pessoas começam a desenvolver o senso crítico, importante para a construção de uma comunidade politizada e menos alienada, né, gente? Então tá aí, parabéns! E hoje também é dia do consumidor! Isso aí! O Dia do Consumidor foi criado para proteger e lembrar sempre dos direitos do consumidor, não apenas entre as pessoas que consomem, mas que também as empresas e lojas lembrem do compromisso de respeitar todas as leis que protegem os seus consumidores. E como consumidor, se considera todo aquele a quem sejam fornecidos bens, prestados serviços, ou transmitidos quaisquer direitos destinados a uso ou não profissional por empresas ou pessoas que exerçam com caráter profissional uma atividade econômica que vise a obtenção de benefícios. Então tá aí, são os dias de comemoração de hoje, além do aniversário do Vitrine. Eu quero ver quem é que vai cantar parabéns pro Vitrine aí nas redes sociais, hein? Quero só ver. Vamos ver se você aí de casa vai lá dar aquele parabéns, aquele, né? Felicitações para o nosso programa Bebê, que está fazendo um aninho. Bom, e continuando, vamos para a enquete, gente. Tem enquete essa semana. Isso aí. Prepare o dedinho lá no Zap Zap e responde aí para a gente. A enquete de hoje fala, quer saber, né? Quais são as suas sugestões de medidas para amparar aqueles que são vítimas da violência doméstica no município? Então aí, o que, que você pode sugerir para amparar essas pessoas? E aí você vai dar a sugestão, vai falar lá pelo WhatsApp da TV. 219-7924-0013. Então tá aí o telefone, o WhatsApp, onde você vai colocar sua sugestão. Pode mandar foto, pode mandar, enfim. E se você tem alguma denúncia para fazer, alguma coisa assim, uma sugestão, você também pode mandar por esse mesmo número. Então já sabe, né? Corre lá no WhatsApp, deixa a sugestão, né? Que no finalzinho da semana vem aí o resultado da enquete. Afinal de contas, né, Teresópolis, que é a sua cidade, você faz parte, é como se fosse sua casa também. Então é claro que você tem que colaborar, é claro que você tem que estar a par de tudo o que acontece, seja na política, seja na cultura, seja no trabalho, seja na natureza,
né? Tudo isso faz parte, é sua cidade, né? Você mora aqui. E até quem não nasceu em Teresópolis, mas está morando aqui, você também abraçou a cidade como sua. É seu dever cuidar dela também. E cuidar, gente, cuidar significa tudo. Não é só denunciar o que está errado, mas amparar, né? Mas ser solidário, colaborar. Enfim, tanta coisa que tem que fazer na cidade, tanta coisa que você como pessoa, né, pessoa física, pode fazer na cidade. Então, preste atenção, segue aí o nosso programa, vai vendo as dicas, aplique essas dicas, essas inspirações na sua vida, na cidade, né, forme grupos, faça campanhas, enfim, tanta coisa que dá para fazer. Não pode é ficar parado e somente no sofá sentadinho reclamando enquanto o mundo ao seu redor vai ficando um caos. Então, fica a dica e vamos continuar comemorando, que depois do comercial tem mais comemoração aqui no Vitrine para você. A gente volta já já. Estamos de volta e essa semana é a semana, super semana do aniversário do programa Vitrine. E olha, eu aproveito essa semana de aniversário para falar um pouco para vocês de um projeto cultural que eu montei, né, junto com uma equipe. Esse projeto foi montado, na verdade, já tem praticamente 7 anos. Olha só como é que é difícil a gente fazer cultura por aqui. Pois é, é um projeto cultural. E esse projeto cultural, ele é na área de literatura, é claro, né? Porque, como vocês sabem, é a parte que eu mais trabalho, é literatura. E para quem ainda não conhece esse lado, eu sou escritora de livros infantis. E esse segundo bloco, eu vou contar para vocês, né? Anunciar para vocês a abertura do projeto Brasil e Brasileiro. Conhecer para amar e respeitar, porque a gente só ama o que conhece, certo? E ele fala exatamente de personagens, né, de pessoas, de etnias que fazem parte da construção do povo brasileiro. E também ele é todo voltado para a criançada. E o que ele prevê? Ele traz histórias que falam sobre natureza, proteção à natureza, respeito aos mais velhos, trazem valores, hábitos, atitudes, enfim, tudo aquilo de bom que a gente precisa ensinar para os nossos pequeninos, mas nem sempre a gente tem tempo ou consegue meios para isso. Então, há muito tempo atrás, né, em 2015, eu lancei aqui a primeira edição do livro Potiara, é, que fala a história da primeira, né? Quem eram os primeiros habitantes do Brasil, né? Eram os índios. Então aqui eu montei uma historinha falando sobre uma índiazinha e fala também sobre a proteção à natureza, sobre o cuidado com os animais. E agora no projeto, que eu vou mostrar aqui para vocês em primeira mão, a gente vai ter a terceira edição do livro Potiara, tá? Que é um livro para colorir, então as crianças vão, além de ler o livro, deixa eu ver se dá para mostrar por aqui, ó. Elas vão colorir também. Tá vendo? E depois, outro dia, eu vou falar do outro livro, né? São dois livros. Vou falar hoje do primeiro livro, que é a Potiara, né? É a história de uma indiazinha que um belo dia encontrou na floresta pegadas diferentes. E leva a criançada a descobrir qual é o bichinho, o que aconteceu depois. Esse projeto prevê a distribuição de livros infantis. É um projeto gratuito, onde nós vamos visitar locais onde a cultura, de repente, não tem tanto acesso, e também para crianças aqui da região urbana. Então, é um projeto que vai visitar tanto a zona rural de Teresópolis quanto a zona urbana. É um projeto que vai doar os livros, mas não é apenas distribuir, toma para você e leva. Não. O projeto vai contar com apresentação de contação de histórias,
vai ter também uma oficina de artes, com professores de artes fazendo trabalhos, lindos trabalhos sobre a historinha, junto com essas crianças, né? Vai ter exposição, tudo vai ser filmadinho, bem legal, e vai passar aqui para vocês. E é claro, para fazer um projeto desse, né? A meta é distribuir 3 mil livros, tá? Para começar, né? Quem sabe a gente consegue repetir o projeto. E para poder distribuir esses 3 mil livros, a gente contou com a ajuda, sim. E a gente contou com a ajuda de uma lei que é muito mal falada. Então, eu venho aqui mostrar para vocês que nem sempre, né? Nem sempre a coisa é tão má assim. Depende de quem faz, de como faz, de onde faz, né? Então, enfim, vamos aí descortinar um pouquinho de uma lei que eu venho falando com vocês, se não me engano, desde o ano passado. É aquela lei Rouanet, que está cheia de fake news por aí, cheia de gente falando mal. Então, vamos mostrar que não é bem assim, que não é esse bicho de sete cabeças que tem por aí. A gente vai conseguir doar 3 mil livros para as crianças aqui em Teresópolis, através da Lei Rouanet. E a gente teve patrocinador e a gente teve doador. O doador, quando a gente tem doador, né, na lei, segundo a Lei Rouanet, a gente não pode fazer a propaganda do doador, porque é uma doação, né? Doação não se faz propaganda. Fica a dica, né? Até na lei não é permitido fazer, né? Mas é claro que a gente vai fazer nossos agradecimentos, vai prestar muitos agradecimentos aos doadores, e com um tempinho aí eu vou falando. E a gente também teve patrocinador, sim. Isso aí, são empresas de lucro real, né? Porque só pode patrocinar a Lei Rouanet quem, as empresas que colocam seu imposto de renda no lucro real. Como a gente vem explicando aqui, eu vou falar muito sobre isso ainda. E se você em casa conhecer algum empresário, alguma pessoa que tenha, né, algum conhecimento que faça aporte do seu imposto de renda no lucro real, mostra para ela esse vídeo, compartilha esse programa, fala que dá para ajudar sim, dá para fazer cultura de verdade, para quem precisa de verdade. E aqui na nossa cidade, tá bom? Então, olha só, a gente agradece, já agradeço aqui de primeiríssima mão ao supermercado Regina, né? A Denise, a Regina, que acreditaram no trabalho, né? E vão estar juntinho com a gente, fazendo aqui a propaganda, a divulgação, porque sem o apoio das empresas, sem essa confiança das empresas, numa lei que já está, né, tão mal falada, tão cheia de notícias falsas, fica ainda mais difícil. Agora, se a gente tiver empresários que abracem a lei, que abracem os fazedores de cultura, a gente pode transformar a nossa cidade. E isso não tem vínculo, tá, com as esferas governamentais do Estado e da Prefeitura. Não tem. Isso é uma lei federal, mas que vai beneficiar quem? O nosso município. Independente de quem é o prefeito, quem vai ser prefeito, quem é secretário, quem não é. Tá bom? Então vamos ir aprendendo a dividir as coisas. E é claro que a gente tem que agradecer também a abertura que a Secretaria de Educação e de Cultura deram para a gente, para que a gente pudesse ter acesso às primeiras 500 e... Até não estou com o número aqui, 540 crianças que vão receber nessa primeira etapa, né? São 3 mil livros, desses 3 mil livros tem as divisões. Então, a primeira etapa dos livros que vão ser distribuídos com oficina de contação de história, com oficina de artes, vão ser para algumas escolas do município, dividindo entre os três distritos. Olha que legal. Então, nós vamos ter... Aqui, vou pegar aqui a nossa tabelinha para mostrar para vocês, né? Comemorar já aqui no segundo bloco, contando um pouquinho. Então, as primeiras escolas que vão receber o projeto vão ser a Escola Municipal Alcino Francisco, lá de Água Quente. Isso mesmo, a comunidade lá de Água Quente vai ser a primeira escola, né? Vão ser, deixa eu ver aqui se dá para fazer a conta rapidinho. Bom, vão ser mais de 100 crianças só lá da escola, lá no Alcino, em Água Quente, que vão receber
o nosso projeto. Tem a Potiara, que é o livro que eu estou mostrando para vocês hoje, e o Acuão, Peixinho Curioso, que eu vou mostrar no próximo programa, né? A gente vai fazendo um pouquinho de cada vez, porque um bloco só para falar isso tudo é muita coisa. A gente tem também as próximas escolas que vão receber Tiago Pacheco, Escola Municipal Tiago Pacheco, já lá no outro lado, né? Lá no Imbiú. Isso aí, comunidade lá de Venda Nova, em Biú, esse pessoal, a escola Tiago Pacheco vai ser uma das primeiras a receber. Então a gente está assim atingindo dois distritos diferentes, né? Duas comunidades também da área rural, né? Que não são tão pertinho aqui do centro. E a gente vai ter já aqui na zona urbana, a gente tem dois bairros a serem atendidos por enquanto, que vão ser lá a Tijuca, com a Escola Municipal Hermínia Giuseppe. E também a escola Marília Porto, tá? Lá em cima, no Rosário, se eu não me engano, né? Então, são essas escolas que vão ser as primeiras, as crianças vão ser atendidas nessas escolas. Então, serão 540 crianças nesta primeira etapa. E você aí de casa vai acompanhar todo passo a passo aqui com a gente. Porque assim a gente pode mostrar, né, que através de uma lei de incentivo, através de muito esforço, foram 7 anos de trabalho, muito choro, muitas lágrimas, mas chegamos aqui. E eu só tenho a agradecer a todo mundo que participou, todo mundo que, de certa forma, acreditou, né, nesse processo. Não é um processo fácil. O pessoal fala, ah, que beleza, o famoso vai lá, recebe um dinheirão e faz isso, faz aquilo. Só se for para o muito famoso. Porque para a gente aqui que está no começo, que está embaixo, que está lá no iniciozinho, é muito difícil. Não é nem um pinguinho fácil. Tá? É muita burocracia, é muita documentação, é um processo muito desgastante. Então já são 7 anos nessa luta e tá aí os primeiros, né, primeiro resultado de um sonho, que é uma coisa que eu falo muito para vocês aqui no programa. Corram atrás dos seus sonhos, insistam neles, façam, porque uma hora vai dar certo. Uma hora vai acontecer. Se você trabalha para uma coisa, essa coisa vai acontecer. E tá aqui, é com muita alegria que eu divido vocês, né, com vocês aqui em primeira mão, no programa Vitrine, nesse aniversário de 1 ano, o nosso projeto, e que vocês vão ficar sabendo aí notícias pelas redes sociais, aqui pelo programa, enfim, por todo canto que a gente possa mostrar. E eu peço muito a sua ajuda para compartilhar tudo isso, para mostrar para o seu vizinho, para mostrar para o seu patrão, para mostrar para o seu filho. Quem sabe aí seu filho é de uma dessas escolas e vai receber esse livro, vai receber essa oficina. E eu já vou estendendo aqui o meu pedido para as associações de moradores da cidade. Você que é presidente de uma associação de morador, entre em contato comigo, a gente vai passar no telefone aqui depois, para que a gente possa fazer esse projeto aí na sua comunidade também, para tentar abraçar mais crianças, né? Nós temos a nossa meta de, são 3 mil livros que vão ser distribuídos entre bibliotecas, pessoal da divulgação, que é tudo na lei direitinho, a gente vai mostrar tudo aqui para você como funciona. E, claro, para as crianças. E olha, não é só o livro Potiara assim, não. A gente também tem livros em braille, que assim que chegar aqui eu vou mostrar na TV para vocês. Audiobook, contação de história, olha que legal. Então vai atender. Tem também os intérpretes de Libras, que vão fazer algumas visitas e intervenções, passando toda essa história para o pessoal que tem necessidade, né, auditiva. Então a gente tem livros em braille para o pessoal de necessidade visual. A gente tem livros, a gente tem os intérpretes de Libras para as crianças com necessidades auditivas. A gente tem audiobook para as crianças que precisam, né, do som, que precisam ouvir para passar. E tudo isso gratuito e vai ser doado na forma desse projeto. Eu espero que você tenha gostado dessa notícia, tanto quanto eu. Estou muito feliz, e minha equipe também. E a gente vai para o comercial e volta já já com mais comemoração, porque essa semana, gente, é aniversário do Vitrine. Bora lá!
Olá, muito boa semana, muito bem-vindo ao nosso programa, estreia do programa hoje, Vitrine. E a gente vai ficar aqui coladinho com você todos os dias, de segunda a sexta-feira, de meio-dia a uma da tarde. Eu quero agradecer muito a todo mundo que já está aqui, ó, preparadinho, passaram a semana ligando, perguntando quando é que ia começar o nosso programa. Isso mesmo, o programa é nosso, é meu, seu, de todo mundo que gosta de boas notícias, de ficar por dentro de dicas. A gente vai trabalhar muita coisa legal. E não é só por aqui pela telinha, não. A gente vai estar juntinho com você nas redes sociais. Então, acessa lá no Facebook, no Instagram, nós vamos ter enquetes, entrevistas. Hoje, segunda-feira, está no ar o Vitrine. E nós hoje, aqui para a estreia do programa Vitrine, estamos comemorando o mês da mulher, como eu já falei no início do programa. E nada melhor que fazer um mês da mulher falando sobre um assunto muito importante e muito especial. E eu estou aqui com a Amanda Albuquerque, orientadora pedagógica na rede municipal, advogada, olha só, professora é assim, né? Sempre cheio de artimanhas. E a Amanda também está idealizando um projeto muito legal. Amanda, obrigada por estar aqui com a gente hoje. Imagina, obrigada o convite. É sempre um prazer a gente poder tratar desse tema tão importante, né? Que é a mulher. É engraçado você referenciar, né, essa questão de idealizar um projeto. A coisa mais despretensiosa que aconteceu nas nossas vidas foi isso, né? Nós tivemos um incidente na cidade, muito triste, né? Em janeiro, se não me falha a memória, 5 de janeiro, foi o falecimento da Natália. Natália era mãe de uma aluna especial da escola a qual eu oriento. E uma menina extremamente comprometida, extremamente dependente da mãe. Dificuldades para falar, dificuldades para se alimentar, dificuldades para se locomover, dificuldades fisiológicas e assim. Uma menina que é um doce, mas que precisava extremamente da mãe para ter uma sobrevida de qualidade. E o fato do assassinato dela pelo ex-marido, eles estavam já no processo de separação desde setembro. Deu um impacto bem grande. Sim, na cidade. Eles estavam separados, né? Desde setembro do ano anterior. Motivo esse que ela mudou de endereçamento, ela já não estava mais próxima à unidade escolar onde a gente trabalhava. E foi um choque receber aquela notícia e, para piorar toda a situação que já era terrível, a gente recebeu no grupo da escola um pedido da família para auxiliar financeiramente no enterro da Natália, porque foi algo tão surpresa, uma família extremamente dependente de projetos sociais e tudo mais. Natália era uma pessoa fora da curva, né? Natália foi a primeira da família a se graduar e era assistente social e tudo mais. E aí a gente se sensibilizou e logo eu procurei, né, as pessoas que a gente acaba conhecendo dentro tanto do meio político quanto do meio social e pedindo ajuda financeira para que a gente fizesse uma vaquinha e pudesse colaborar de algum momento naquele momento tão doído com aquela família. E aí o Guilherme nesse anseio dele, né, de querer colaborar mais, junto com o Alan, que também estudou com a gente um período na faculdade, tem, né, um amigo nosso, que teve fora da cidade, voltou e tudo mais, é um grande artista, eu gosto então muito. Só para vocês se situarem, o Guilherme, ele além de advogado, ele faz charges. Sim. Também escreve para um jornal muito internacional bem. Muito bem. É. E o Alan é o nosso amigo músico aqui, que já teve aqui na TV mesmo. Outras vezes. E aí eles se uniram e começaram a escrever para mim uma poesia, né? Que retrata muito essa questão da gente precisar estar sempre falando da questão da mulher, estar sempre na boca a boca, no dia a dia. É preciso ainda, na nossa cultura, que a gente tem extremamente patriarcal, falar mais sobre, para que a gente comece a desenvolver novos perfis sociais nas próximas gerações. Então, ele fez um samba aí para a gente, deu de presente também. E bem-vindos agora a mais uma entrevista no nosso programa Vitrine. Cada vez mais aí trilhando caminhos, a gente tem aqui hoje a Kátia Borges, presidente do sindicato da prefeitura, dos funcionários públicos, né? Isso. Aqui da prefeitura de Teresópolis. Olha só quão importante, né? Quais cargos importantes que a mulher ocupa hoje, né? Então, mais um motivo para a gente lutar aí pela mulherada. Com certeza. Eu te agradeço o espaço, né? O convite.
Eu acho que a gente tem que crescer, sim, sabe? Eu acho que a gente tem que passar a se empoderar e assumir esses cargos. Eu vejo aí muitas vezes, né? No meio do sindicato, por exemplo, no meio sindical, quando eu vou às reuniões, são pouquíssimas mulheres. E pouquíssimas mulheres que tomam a frente, né, e tomam as atitudes. Amanhã, inclusive, a gente tem, né, um grupo LGBT e a gente tem uma fala muito bonita da Carol Quintana com relação a isso. E também existe a violência, né? Uhum. No meio deles, no grupo deles. Então, assim, é uma questão que a gente também precisa levantar e falar, sabe? O feminicídio não está só ali, né, naquele casal marido e mulher. Está, uhum, nos casais homossexuais, trans, está também. Então, a gente precisa falar nesse movimento, sabe? Dentro também desse tema. Isso abrange tudo. Feminicídio é a violência contra a mulher, seja ela qual for. E eu acho que a gente, dentro da nossa cidade, a gente precisa levar essa voz da mulher, esse socorro que a mulher pede e que está calado, que está escondido. Isso. E aí a gente trouxe esse projeto para botar esse grito, né, dar essa voz, empoderar a mulher nesse sentido. E com certeza vai ser um amplo sucesso. Agradeço muito a sua presença. E hoje, aqui no Vitrine, a gente recebe a visita da nossa querida Ana Magalhães, trazendo pra gente muita informação sobre a ONG, né? Ela vai contar pra gente um pouquinho, a ONG Ama, né, que atende as mulheres aqui em Teresópolis. Tem muita coisa boa e eu já falei com ela aqui numa conversa anterior que ela está intimada a vir ao nosso programa muitas e muitas vezes. Não vamos trabalhar só no mês das mulheres, mas durante todo o ano, porque eu acho que esse é um assunto muito importante pra gente estar relembrando, notificando aqui na Vitrine. Bom, Ana, muito obrigada por estar com a gente hoje. E eu já peço você, pra gente entrar já logo no papo, para você falar um pouquinho, né, da sua ONG, Ama, né, com um projeto lindo dos laços, agora estava falando, né, que teve agora nesse mês também. Então, primeiro eu quero agradecer vocês, né, o convite de eu estar aqui mais uma vez. Todos os lugares que convidam a gente para falar sobre a ONG, para a gente é um agradecimento, é uma maravilha. A ONG Ama apoia mulheres agredidas. O nosso trabalho é focado em apoiar, orientar, receber essas mulheres e encaminhar para os órgãos competentes da cidade. Nós temos a Secretaria da NUAN, nós temos o PSF no Meldon, a gente tem lá a Secretaria da Mulher e tem a NUAN dentro da 110. Só que tem mulheres que às vezes passam pelo processo da agressão e elas não querem. Há quanto tempo existe a ONG? Olha, o trabalho de ONG já existe desde 2013, mas a ONG é nova. A gente está ainda nesse processo. Eu não queria fazer esse processo de legalização, porque eu acho que qualquer trabalho que você faz com amor e com empatia, eu não gosto dessa coisa de tem que legalizar. É legal, quando você faz por empatia e por amor, já é legal. Mas existem, né, as burocracias do sistema. Que é o que sempre atrapalha, né? Atrapalha mais do que ajuda, muitas vezes. E tira o doce da coisa, né? Tira o doce. Então, eu fui muito reticente com essa coisa de tem que legalizar, tem que fazer o CNPJ. Eu briguei assim um pouco, porque eu não queria fazer. Mas por questões, né, que nós já conhecemos a nossa cidade, sabemos que aqui tudo é um pouco mais complicado. Eu acho que isso, até em termos geral, no Brasil inteiro é muito complicado, né? Então, a gente acabou que está fazendo todo o trâmite da legalização com essa história de não poder aglomerar. A gente está tendo que segurar as reuniões de Assembleia Geral e etc e tal, mas... Está fazendo virtual? Está caminhando. Então, assim, o nosso trabalho, uma semana para falar desse projeto e mostrar para vocês, né? Uma semana eu pensei o projeto, idealizei, fizemos toda a arrecadação, agradecer a todos que participaram, todos que doaram, todos que apoiaram, todos que foram à madrugada para a rua para enfeitar as árvores da cidade com os laços simbólicos, simples, mas simbólicos. Então, assim, foi muito bom todo esse trabalho, foi muito bom acordar a segunda-feira, caminhar na reta. E tá tudo lindo, né? E ver a nossa voz ali, né? Falando, representando todo o nosso amor por vocês.
Olá, meus amigos. Hoje a gente está aqui num encontro muito especial. Uma iniciativa maravilhosa em prol da literatura. Olha que coisa boa, já que é minha área, eu gosto mais ainda. Então, o programa Vitrine hoje traz a inauguração de um ponto de ônibus de leitura. Olha que legal. Vamos conhecer aqui um pouquinho do projeto com a Rosana. Então, esse projeto, ele saiu, assim, partiu da associação, né, da nossa Associação de Produtores Rurais aqui de Lúcios, em Bom Sucesso, e, na realidade, ele ficou engavetado por conta da pandemia por 2 anos, né? A gente estava no início do projeto, a pandemia entrou e a gente deixou ele um pouquinho engavetado, com todo o material já recolhido, porque a gente fez uma parceria com uma loja de material de construção aqui, de Bom Sucesso, e as outras parcerias foram com os amigos, né? Que quando vê acontecendo, aí todo mundo quer participar, né? O primeiro passo que é o mais difícil. E aí se transformou nesse projeto que a gente achava também que a comunidade não ia abraçar, e ontem a gente estava aqui dando os retoques finais, e a comunidade toda parou, agradeceu pelo projeto, e muita gente parando, muita criança vindo, já professores que estão dando aula em casa para os próprios filhos ou até para os vizinhos, né? Chegando, parando e perguntando, mas e o livro, eu posso usar para dar aula? Porque aqui é difícil acesso para livro, né? As crianças não têm esse acesso fácil que as crianças da cidade têm para livro. Então aí todo mundo abraçou o projeto e é mais uma criança que nasce da nossa associação, né? Mas além disso, isso não é só um projeto de um ponto de ônibus e leitura, né? É um projeto que partiu da gente de organização do Vale. Então, junto com ele, a gente vai tentar vir para a organização do nosso lixo, que a prefeitura aqui colabora muito, passando 2 vezes por semana, mas a comunidade precisa se adequar a esses horários para não criar pontos de lixo dentro da comunidade. Acaba tendo que ter uma conscientização, tanto para cuidar do ponto de ônibus literário, como também do lixo, das outras ações. Isso, porque na realidade, se você depois ver aqui do lado, aqui era um ponto de coleta de lixo, vai continuar sendo um ponto de coleta de lixo, mas de forma organizada. E aí depois a gente vai partir para outros pontos de coleta de lixo para organizar. E esse projeto, você pretende fazer mais pontos de leitura? Ponto de ônibus e de leitura, viu, gente? Grava aí ponto de ônibus e de leitura. Pretende fazer mais pontos de ônibus? Um ônibus para aqui mesmo? O ônibus para aqui. Aqui para o ônibus escolar. Então, por isso que eu escolhi esse lugar. Porque aqui só criança espera o ônibus, né? Agora a gente vai tentar entrar em contato com a aviação para ver se outro ônibus também para aqui. Mas aqui é um ponto de ônibus das crianças, do ônibus escolar. E a gente pretende, sim, ir expandindo esse projeto. Primeiro aqui dentro do Vale, mas agora a gente já recebeu uma proposta para fazer em Santa Rosa, que é um bairro vizinho. E abraçamos a proposta. Vamos para Santa Rosa fazer lá também, né? E assim o projeto vai crescendo. Muito legal. E cada vez mais vai bairros, localidades, fazendo o ponto de ônibus. E a doação de livros, como é que é feita? Então, a doação de livros, no início do dia a gente estava preocupado, né? Ontem nós terminamos aqui e não tinha livro nenhum para colocar, né? Aí eu fui lá, garimpei meus livros, meu filho também, começamos a fazer a corrente do livro, né? Hoje, quando a gente chegou aqui, a comunidade já estava arrumando livro na prateleira, né? E aí vieram pessoas de outras comunidades também para trazer. A gente tem aqui do lado, que é a nossa vizinha, a Paula Saldanha, né? Uma escritora, já fez uma campanha lá no Rio também, vai chegar com mais livros. Hoje ela já trouxe os dela, mas ela vai vir com mais livros também de lá do Rio para a gente, na campanha que ela está fazendo lá. Então é dessa forma, a gente vai se comunicando. Hoje em dia, rede social é muito fácil, né? Rapidinho, alastra. E as crianças, elas vão poder vir aqui, retirar o livro, leva para casa, ler, depois troca, fica para elas. Como é que funciona? Isso, então, o que a gente está pedindo? Que elas levem e que traga de volta para outras crianças verem, lerem, né? E se elas quiserem, elas ficam um período, traz e pode trazer os que elas já leram também, né? Que aí vai aumentando, né? E hoje, no programa Vitrine, nós vamos com música. Nada melhor que música, né, gente? Ainda mais nessa época de pandemia, nessa época difícil, como a música nos fez companhia. E nada melhor do que trazer para vocês aqui um grande músico, um grande artista, que vai contar aqui muitas peripécias. A gente já está combinando aqui, ó, visitas intermináveis ao programa, porque tem muita história boa para contar. Wilson
Nunes, muito obrigada pela sua presença. Obrigado a você pelo convite, né? Adorando, né? Estou há pouco tempo morando aqui em Teresópolis e essa é a primeira vez que eu venho aqui na TV Teresópolis. Muito obrigado pelo convite, né? Que bom que eu posso estar aqui com você conversando. Eu tenho admirado muito o seu trabalho, essa distância, vendo as coisas que você tem feito. Muito bom. Parabéns. E o Wilson Nunes já, olha, tocou com muita gente. Wilson, conta, vamos começar, né, por partes. Por que escolher Teresópolis? É, isso é um sonho antigo, né, meu e da família, né? A gente, há muito tempo atrás, eu sempre morei no Rio, né, tijucano, né, quer dizer, habituado como VUCA, né, morador de... na Praça São Espenha, aquela coisa, né? Eu falo assim, a gente mora dentro de um shopping center, né? Que tá sempre 10 horas da noite, tá uma confusão danada ainda, né? A gente não tem sossego. Durante 20 anos fui morar na Ilha do Governador, já buscando alguma paz, né? E encontrei, na realidade, né? Porque eu gostava, assim, eu morava num cantinho lá. Quem não conhece a Ilha do Governador, tem uns recantos, assim, que quase não tem movimento nenhum, né? Umas ruas arborizadas. Ali tem a coisa por ter o aeroporto, né? O gabarito é de 3 andares, você não pode fazer. Então tem muito menos gente morando dentro do Governador do que em qualquer outro lugar daquele tamanho, né? Então, por causa disso. Não tem muito prédio, os prédios, quando tem, são um prédio de 3 andares, poucos apartamentos. E o pessoal obedece direitinho, né? É, não tem como, é inegociável. Não tem, nossa, não aquilo tem, é que coisa não boa, tem prédio, né? Mais de 3 andares, não. Aqui em Teresópolis eu lembro que quando eu era mais nova tinha uma lei parecida com essa, ali por volta no entorno da igreja. Não sei se caiu a lei, mas eu sei que já tem prédios maiores por ali. É, porque a questão é um controle que a própria aeronáutica, né, que faz, né? Porque você, para conseguir o habite, né, você tem que... Muito embora, eu acho meio estranho uma situação, porque é 3 andares, mas não importa de onde está começando. Então você pode construir em cima de um morro 3 andares e não pode construir 5 embaixo. Não sei muito bem que critério é esse. Mas, né, claro que, se a gente for pensar em termos de avião, que está em cima do morro 3 andares lá, você está muito mais alto que em 5 ou 6 andares aqui embaixo. Mas, de qualquer forma, funciona. Mas, voltando a Teresópolis, eu sempre gostei muito, né? A Teresópolis, Petrópolis, sempre passa férias, né, essa região serrana, né? Eu não gosto muito de calor, não. E no Rio, né? Nem dizer. Então, eu sempre vinha para cá. Uns anos atrás, a gente comprou uma casa lá na Posse, né? Na região mais rural aqui, não foi atingida pela enchente, não. E a gente vinha sempre fim de semana, férias, passando, e eu adorando, né? Esse sonho, né? Um dia a gente vai vir para cá definitivamente. Né? Meu filho mais velho está lá morando nessa casa, e a gente mais recentemente resolveu comprar uma casa aqui e sair mesmo. Né? E foi, coincidiu com essa coisa da pandemia. A gente veio exatamente há um ano atrás, no começo dessa pandemia, quer dizer, eu pretendia, né, conhecer melhor a cidade, né? Nem deu tempo, né? Não deu tempo, quer dizer, tempo tive. Só não podia sair, né? Muito bem. Um ano ali, né, olhando, né, pela internet, as coisas, né? Em casa. Tive ótimas oportunidades já, conheci muita gente bacana, inclusive essa aqui que está aqui. Uma pessoa maravilhosa, sem dúvida. Apesar dos pesares, tô fazendo muita coisa e tô otimista, gostando. Então adoro Teresópolis, quero ficar aqui. E na música, né, tem muita história para contar. Mas já que aqui o tempo é pequeno, a gente já vai pular para a parte da música em plena pandemia. Lives, como é que surgiu essa ideia de fazer lives? Eu sei, eu tenho acompanhado, então pois é. Ele faz... É, ele pega as histórias de cada músico. Isso. E faz uma... Então... Nossa, é maravilhoso, vale a pena assistir. Comecei, conta um pouquinho pra gente. Eu comecei assim, parado em casa, assim, o que eu vou fazer, né? Aí eu tive a ideia, um dia eu vou gravar uma música aqui de Tom Jobim, né? Aí peguei meu filho assim, pega um celular, bota aí, eu peguei um violão, cantei uma música de Tom Jobim, aí postei, né? E foi uma resposta boa, né? Que negócio, pô, legal, eu vou fazer outra amanhã, né? Aí postei também outra música de Tom Jobim, fui fazendo, né? Vou fazer uma semana. Aí tava bom, né? Aí eu fiz um mês. Né? Aí virou um projeto todo de uma canção, né? Onde eu fiz mais de 100 vídeos desses diários, né? Para Tom Jobim, depois foi para Milton Nascimento, depois para Djavan, depois ao Samba Carioca, né? Eu fiz para Cartola.
Música.